Olá pessoal, tudo bem? Bom, nesse vídeo aqui eu vou realizar o sorteio do concurso dos 20 mil inscritos que eu promovi. O resultado já era para ter saído em dezembro, só que infelizmente eu não consegui cumprir um prazo. Gostaria de agradecer imensamente todos os 17 participantes que participaram desse concurso, fazendo vídeos e contribuindo para a divulgação dos conhecimentos sobre plantas e árvores úteis tanto para alimentação como para algum fim medicinal. Eu creio que todos que acompanharam os vídeos aprenderam imensamente. Tivemos vídeos aí de todas as partes do Brasil, diversos lugares. Eu gostei muito. Agradeço de coração a todos vocês. Então aqui eu vou realizar o sorteio. Pessoal, como eu não cumpri o prazo, do sorteio, eu também não acho justo eu ser criterioso quanto à data da postagem dos vídeos. Nós tivemos ali dois ou três casos que acabaram postando depois do prazo, então, como não cumpri o prazo, eu vou considerar todos aqueles que acabaram postando vídeo no canal para prestigiar essa quantidade de inscritos. Lembrando a todos que a quantidade de inscritos no canal ela é apenas um detalhe. Eu sou grato a todos vocês que acompanham meu trabalho, que apoiam aquilo que a gente faz. Porém, eu não faço vídeos única e exclusivamente para adquirir novos inscritos. Eu faço vídeo porque eu gosto, né? Quando eu comecei fazendo vídeos para o YouTube, o objetivo nunca foi adquirir uma quantidade grande de inscritos, aparecer em algum programa ou algo desse tipo. Pelo contrário, nunca foi essa a ideia do canal e também não será. A ideia aqui é simplesmente compartilhar aquilo que eu faço, aquelas minhas atividades que eu faço no mato. Não disponho de muito tempo para compartilhar esses vídeos mais elaborados, fazendo coisas mais elaboradas no meio do mato. Então, aquilo que eu compartilho com vocês é aquilo que realmente eu faço, sem muita fantasia. Então, pessoal, a bainha que eu fiz foi essa aqui. Confesso que eu me superei na bainha, ela ficou muito boa, muito bonita. Essa bainha aqui ela foi pintada e passado um produto para segurar a tinta. Então isso aqui não vai sair de forma alguma. A bainha ela ficou com uma boa retenção. Eu fiz esse pequeno linear de aqui em couro mesmo, foi tingido do mesmo material, da mesma tinta aqui. Isso é para facilitar a saída do Striker, ela ficou uma bainha bem rígida. Uma excelente bainha mesmo, pessoal. Fui eu que fiz, mas ficou legal. O Striker é esse aqui. Esse aqui então é o Striker que eu vou sortear. Excelente Striker, feito pelo nosso amigo Simonides. Então, como tem esse lanyard aqui, ele acaba possibilitando uma pega melhor ainda. Dupla função para retirar da bainha e também para possibilitar uma pega melhor. Junto aqui nós temos um pouco de charclô ou tecido de algodão carbonizado. Isso aqui é gaze carbonizado, um excelente material para carbonizar. Isso aqui é uma reserva aqui que eu estou mandando junto. E aqui dentro dessa pequena latinha já preparada para carbonização nós temos mais material carbonizado e uma pequena pedra aqui para a pessoa praticar o Flint and Steel. Então, vamos fazer uma rápida demonstração aqui. Pegar apenas um pedaço aqui desse material carbonizado, só para fazer um rápido teste aqui para vocês verem. Então, não precisa ser muito. Quem receber essa pedrinha pode pensar: ah, mas é uma pedra muito pequena. Não se enganem, pessoal. A pedra é pequena, mas ela é perfeita para segurar na mão e muito bem afiada. Quem receber esse striker e essa pedra aqui, não batam com muita força na pedra, porque senão você vai arrebentar a pedra e vai acabar estragando ela. Percebam aqui que é apenas o jeito, ó. Prontinho, já acendemos. Então, pessoal, olha só.
Você segura a pedra assim, eu recomendo que vocês utilizem esse lado aqui mais liso, tem esse lado aqui que tem os pequenos dentes, e olha só. Você não precisa bater, você apenas raspa o striker na pedra. Sai bastante faísca. Muito bom. Então, você mantém essa ligeira inclinação. Quem não assistiu aqueles meus vídeos sobre as técnicas para flint and steel, pedras e striker, eu sugiro que acompanhe. Lá eu mostro certinho a técnica que você tem que utilizar para utilizar da forma correta esse material. Então, ficou bem compacto. Isso aqui você coloca dentro da latinha, a pedrinha é bem pequena mesmo. Isso aqui você coloca no bolso. E o striker você coloca no outro bolso. Pronto, você já pode sair aí pro meio do mato e praticar um pouco o fogo através do flint and steel. Ficou um kitzinho compacto, bem simples. Espero que o ganhador aí goste. Vamos agora fazer o sorteio aqui. Bom, pessoal, para fazer o sorteio desse kit aqui, eu vou fazer utilizando o celular mesmo, até porque eu não trouxe o computador aqui comigo, estou aqui nessa pequena oficina aqui, onde eu mostro para vocês. Então, pessoal, primeiramente eu gostaria de mostrar para vocês aqui a lista. Isso aqui é a lista completa dos que fizeram um vídeo e estão participando do sorteio. Então eu vou ler aqui todos. É o Rodrigo Freitas, Planeta Punk, Augusto Cunha, TH Bushcraft, ACN Bushcraft, Luciano Cândido, Luiz Gaia, Bianchini, Teblase, José Carlos, Mateiros Carijó, Menina do Rio Paraná, Se Virando, Lobo Selvagem, Tiano Bushcraft, JP Pesca e Aventura e o Cledson, que foi o ganhador ali do sorteio dos 15 mil inscritos. Então esses aqui são os que estão concorrendo. Ao todo nós temos 17. Percebam aqui que cada um ganhou um número que vai representar o seu nome no sorteio que eu vou fazer. De que forma nós vamos fazer esse sorteio, pessoal? Então, eu tenho um aplicativo aqui que eu baixei. Deixa eu pegar ele aqui. Ver onde eu coloquei esse aplicativo aqui. É um aplicativo para celular que ele gera números aleatórios. Aqui, Random Light. Esse aqui é o aplicativo. Então, o que eu faço agora? Eu tenho 17 participantes, certo? 17 participantes aqui. Um lá em cima e o 17 ali embaixo. Então, eu vou aqui nesse programinha e eu coloco mínimo 1, máximo 17. Certo? Agora eu vou gerar um número aleatório entre 1 e 17. Esse número que eu sortear aqui, ele não vai ser o que vai ganhar, tá? Só lembrando, não vai ser. Vamos gerar aqui. Então eu gerei o número 10. Então agora o que eu vou fazer? Eu vou apertar 10 vezes aqui em gerar. O décimo número que aparecer vai ser o sorteado. Então vamos fazer aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então percebam aqui, ó. O primeiro não é válido, porque é aquele para definir a quantidade de vezes que eu vou apertar aqui. Agora eu apertei aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então o número 13 é o que ganhou esse kit aqui. Vamos agora sair daqui. Vamos ver quem é o número 13. O número 13 é o Se Virando. Então, o nosso amigo do canal Se Virando acaba de ganhar esse pequeno kit aqui de Flint and Steel. Então, o número 13, Se Virando. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Eu gostaria de dar prêmios para todos, só que infelizmente não é possível. É isso aí. Próximo sorteio... Eu não vou fazer sorteio agora a cada 5 mil inscritos, porque senão o número de inscritos no canal ele vem aumentando rapidamente. A gente está ali com 22, 23 mil inscritos, logo a gente já vai bater 25 e assim vai. O negócio está realmente rápido, ao meu ver. Vamos ver aí, quem sabe aí, futuramente eu vou fazer um outro sorteio, mas
Garanto a vocês que não vai ser com 25 mil inscritos, não. Vamos esperar um pouquinho mais, né? Um abraço a todos. Eu espero que nesse ano, nos próximos vídeos, eu já volte com os vídeos de campo. Eu gosto de fazer vídeos aqui nessa pequena oficina improvisada, porém, nada melhor do que os vídeos em campo. É isso aí, um abraço a todos e até mais.